Bom dia, meu povo! É, Nascimento, vem cá, Nascimento! Chega, Nascimento, seu pé! Ai! Vamos lá, bom dia, meu pessoal, bom dia a todos vocês! Mais pernambucano, diretamente aqui na frente de Itaíba, Pernambuco, é. Juntamente com esse menino, gente boa aqui. Bom dia, patrão! Bom dia! Como é que tá as coisas? Ô, moleque, mano, choveu muito? Choveu um bocadinho, mas tá bom, né? Tá bom. E esse bigode grosso, né? É! E você, patrão, como é que você tá? Tudo forte? Você é o DJ Pipocão? DJ Pipocão, cadê o Remarinho, foi? O DJ Pipocão não veio mais não. Veio mais não? Não. Mas rapaz... Não sei quando ele vai vir, mas ele tava dizendo que vinha. Tava dizendo, né? Tá. E esse pino aí tá ruim, né? Tá, amor. Ah, tá mole. O pino quando tá mole não encaixa mais, né? É. É, danado. E você, tá com a sua banquinha hoje? Tem preço barato e bom pra mostrar pro pessoal hoje? Tem. Mas por que não tem? O abacaxi já é 10 reais. Um abacaxi 10 reais hoje? Vixe, Nossa Senhora. O pessoal está amargado, tá? Ei. Aqui é a banca dele, né? É. Bora, vamos lá. E diz o pessoal aí, filezinho de boi, tranquilo. Eita, rapaz, calma aí, pô. Sai, e aí, sabe, a galera? Aqui é a banca desse meninão aqui, gente boa, gente bacana, terra da. Abacaxi. Tá correto, abacaxi? Abacaxi é 5 reais. 5 reais, tá barato. E a cebola? 2 por 5. 2 por 5 a cebola. É. Ô moleque, má. E o repolho? Repolho é o quilo, é 5 reais. E agora no quilo é repolho, bicho? Toda vida foi. Toda... Não tinha nada pro peixe, não, antigamente? Era antigamente, né? Aí agora é pro quilo, é? É. Olha. O quilo agora. O quilo é 5 reais o quilo. Quando eu chegar de viagem, eu vou dar um sorriso pra esse menino. Já vendi tudo aí, já. É bem aqui, já vendeu tudo já. Vendi isso aqui, olha. Não tá na terra, olha lá. Cenoura aqui, tá quanto pacote? R$2 o pacote. R$2 o pacote, barato, viu? R$2. E aqui no quilo também, né? Depois R$6 a peça. Ah, você vende a peça, né? Então vamos ver aqui se fosse o quilo quanto dá, né? É. E aí, Cristiano? Dava R$9,65. Aí, tá vendo? Se fosse do quilo, dava R$9,65. Uhum. É, então, por peça assim, tá mais em conta mesmo, viu? Aí, ó, filé, o pessoal, tá vendo? Então, e já vendeu tudo aqui, ué? Teu nome é? Fabrício. Fabrício aqui vendeu tudo. E cadê, Fernando? Fernando tá ali em cima, na outra banca. Aí, a sua esposa também sai de boa, tranquilo. Ô, pô, vem cá, Nascimento. Ô, Nascimento. Ô, Cristiano. Bom dia, Cristiano. Aê, bom dia. Tudo bom, né, Cristiano? Bom dia ainda, tudo bem? É, e Nascimento tá ali, não tem jeito não, né? Não é. Não quer dar entrevista, não quer falar nada. Sumiu, ele se escondeu meu, bicho. Até a chinela do pé saiu, ó. Ixi, não tem jeito não, Cristiano. Eita, e Cristiano é sempre trabalhando, fazendo as unhas, né, limpando as unhas. É. Com a lojinha ali na Praça do Freio. É. Vocês de Itaíba de região, rola lá, meu povo. Eita, Cristiano, não tem jeito não. E vamos continuar esse vídeo aqui, que o Fabrício tá aqui, botando, torando. Seu Geruso, diga aí, meu patrão. Sempre sabe cantar aquela toada, sempre sabe contar aquela roda de São Gonçalo, né? A roda de São Gonçalo, tudo você. E aí, seu Geruso, e como é que foi hoje aí? Choveu muito, foi? Choveu muito, graças a Deus, é muita chuva e muita planta, mas planta só uma chuva de moleque deu aí, sabe? Foi uma chuva de mulher gostosa, né? Passou ali um monte. Fiquei, ô, que mulherada! E esse bigodão grosso aí? Esse bigodão grosso aqui, menino. Eu vou mandar tirar aqui, isso aqui é espinho mandar carulho, sabe? Aí, né? Quando eu acabo encosta perto da mulher, ai, meu filho! É! Não tem problema, não, mexer. Você quer dar uma cotó? É, valeu, Zé. Trava lá. Mas já nós chamamos lá, viu? Na hora. Ó, ó, ó. E aí, meu povo, olha só onde eu cheguei. Rodei e parei aqui, olha. O nosso amigo Paulinho da oficina. E o bigode dele tá engrossando cada dia mais o bigode. Tá engrossando, é. Leva ali. A oficina é Autopé São Paulo aqui, é. Ah, é, meu. Oficina é Autopé São Paulo. É isso aí. É. São Paulo, que você torce pra São Paulo, é? É, não, não. É um nome já de antigo já. Ah, quer dizer que vem de quê? É de pai pra filho? Como que é? É, de pai pra filho. De pai pra filho. De pai pra filho. É. Ô, Paulinho, já tem quantos anos nessa correria aí de ajeitar carro? Rapaz, desde criança. Então vamos lá, quer dizer que você nasceu dentro aqui, vem dando o carro e já tá caindo. Já tá caindo, gente. Gente já tá caindo. Ah, é, pai. Então já dá pra ver que é muitos anos mesmo na profissão. É muitos anos, é, mas mal como de sá. Paulinho que tá sempre mexendo em motor de carro grande, de carro pequeno.
Né, Carlinhos? É. Bota a pegada pra ali, meu filho. Pegada, ali não tem jeito, não. Valeu, Carlinhos. Obrigado aí, viu? Ô, Tarinha, passei deu pra fazer outro vídeo. Vou embora daqui e eu esperar a sua vinda. Se eu fosse embora agora, eu tinha que ainda que a Alice só no canal. Pra ser tão legal essa menina tão linda, né? Eita, meu povo, aqui é Jesus, bacana presença. É, soltando os seus versos. Eita, na feira de Itaíba, Pernambuco, meu povo. Erro. Essa menina tem sua história, mas foi só um pensamento. A gente ia andando na hora daquele momento. Diz ela que agora já passou para casamento, mas não, não, ela é solteira. É! Ela é casada, seu velho. Olha, tá vendo, moça, a bocada agora aí, ó? Jeruso! Jeruso tem jeito não, né? Mas Jeruso, Jeruso. Eita, Jeruso. Depois, eu dizia que era mentira para se reconhecer. Eu dei os dias que eu lhe vi, que eu vi que eu tive mais o que eu tenho de você. Sei que tem casa com a menina dessa, tem o maior prazer, não tem ou não? Tem, eu acho que tem. Porque é linda. Eita, gente. É, Jeruso, bota pegar, Jeruso. Eu cheguei um pouco atrasado, mas ainda tem aqui uma quantidade de banana. A dos abaixou também, tá preço? Baixou. Abaixou mesmo agora. Baixou, vai geral, pra acabar. Pra acabar logo, né? Depois que Jeruso tocou uns versos desses. É. E você vem até galo, hein? Tá vendendo galo também? Pra criar isso aí. É pra criar. Tá certo. Pra criar, peguei no fim de semana. É. Saí nesse meio da rua com uma menina bacana. Que a venda gostosa hoje é de banana. Mas é da boca, né? Eita, tá Jeruso. É o raio das bananas, Jeruso. É. Aí tá vendendo a quanto ainda, a dúzia? Um é três, dois é cinco. Ah, é. Uma, duas é três, duas por cinco aqui na banca aqui. Da nossa amiga, teu nome é? Kesley. Kesley. Oh, nome pesado. Kesley aqui, bacana presença. Todos sabem, né, Kesley? Sai. Essa menina é do Minas, né? É, do Minas. Dá um oi. Diga. Oi, meu povo. Oi, meu povo. Ah, desenrolado, desenrolado, desenrolado. Vou não, agora não. Vai levar sim, vai levar tudo. Leva tudo. Obrigadão pela atenção de vocês todos, tá? Tchau, meu povo. Aqui tem melancia da boa, filé, aqui na feira de Itaíba, Pernambuco. Vamos lá, cheguei um pouco atrasado, já tá o estoque meio baixo. Mas só presta assim, né, patrão? Tem melancia sobrando ainda. Ó, coisa boa. Bom dia pra vocês dois. Beleza, vai com Deus. E você tem até jaca também? Essa eu comprei pro uso. Ah, sim, pro uso. Coisa boa, jaca. Isso. Aí você tá vendendo a quanto aqui a melancia? Melancia de R$8,00, de 10. Por enquanto agora, essa aqui é de 8 e 10. Essa aqui é de 8, é? De 8. Essas maiores aqui, 10 reais, tá vendo? Diretamente de Najá, é? Diretamente de Najá. Oh, coisa boa! E vocês estão sempre aqui, de frequência? Toda feira. E Manari também? Manari também, Ouro Branco, Ouro Branco, Águas Belas. Ó, então é a semana, semana toda. Inteira de feira. Os 7 dias por semana. 7 dias. Até o domingo? Toda vez uma carradinha dessa. Ô, cara, mas você também participando? Também. Tá certo, seu menino, né? É, meu menino. Tá certo, bota torando, deixa a gente lá pra trabalhar. Beleza. Bom trabalho aí, viu? Obrigado pela presença. Valeu. É isso aí, meu povo. É isso aí, minha galera. Maílson Pernambucano, diretamente aqui de Itaíba, Pernambuco. Mostrando a vocês um pouco da feira. Um pouco do pessoal. Eu avanço muito. É o cara que mais vende melancia na região. Ah, é um rapaz que mais vende melancia, né? É. É o cara macho aí. Uma carrada todo dia. Uma carrada todo dia. E você tanto vende em grosso como a varejo? Tanto vende em grosso como a varejo. Pronto, aí. Na hora, pessoal. Então venha pra cá, conversa com um artista do bem. Não sai ninguém sem melancia, tem todo preço. Tem todo preço. É, tá bom. Venha conferir. Nada. Valeu, patrão. Beleza, vai com Deus. Ah, vai, obrigado. Então é isso aí, meu pessoal. Venha cá participar aqui da feira ali, de Itaíba, Pernambuco. Tem a melancia, preço bom, atacado de varejo. Tem banana, precinho bom, gostoso, delicioso. Então é isso aí, vamos continuar aqui o vídeo. Andando aqui na feira livre de rua de Itaíba, Pernambuco, minha galera. Vamos que vamos. Bom dia, Zé! Bom dia, Zé! Bom dia, Zé! Você tá mudo, é seu pé? Boa tarde! E boa tarde o quê? É 11 horas? Mas eu não almocei. Nada a ver, é 11 horas. É, né, Vanizão? Vai, Vanizão. Vanizão tá correndo com medo, Dão, olha, Dão. É esse fazendeiro lá da Jiboia, ó. Ô, coisa boa! Ô, Zé, tomatezinho aqui de boa, sossegado. Tomate de qualidade, vermelho espanhando, né, Zé? É, tá quanto quilo? R$4,00 hoje. Mas aí esse bigode grosso aí?
isso aqui é meu. Eita, Zé Rei Cavavada, velho. O que ele tá tomando? É dele. E a batata? Você quer preparar aquele caldo, aquele arroz com batata, vem aqui na banca do Zé, olha. 6 conto o quilo. E 5 a... 3, faz 2 por 5 a cenoura. A tomada. Obrigado. Pacotão da cenoura aqui, tá bem barato aqui na banca do Zé, ó. Tu tem caneta aí? Tenho. Tá R$2 o pacote desse, dessa cenoura, Zé? 3. R$3 o pacote, 2 por 5, quer Zé? É. E o... Ah, esse daqui é... R$5 no unidade aí, 5 conto aí pra vender mesmo hoje. Se pesar, dá mais, né? Dá mais. No quilo. R$6 a 7. Eu já tô vendendo assim, hoje eu tô queimando mesmo aí. Tá queimando, né, Zé? Queimando, é. Zé, brigadão e bom trabalho aí, viu? Valeu, Zé, meu patrão. Passeando, passeando. Zé, e você tá aqui na feira hoje participando, gastando dinheiro, é? Gastando dinheiro. Já sim. Gastou muito aqui na banca? Eu comprei 3 vaca ele. Foi não. Não é meu amigo, velho. Pega com as galinhas. Não, ainda não, não quero galinha não. É. Ei, meu patrão! Olha aqui, abacate com força, né? Você tá vendo abacate desse por quanto? 2 por 5. 2 por 5, barato, pessoal. Fazer aquele a vitamina, né? É. Bom dia, patrão! Esse é aqui, meu porteiro, tem uns anos na feira, né? Uns 30 e tantos anos já. 30 e tantos anos. Ai, coisa boa! Balancinha aí, filé. Essa aqui paga imposto também ou não? Paga. Eles já passaram esse ano aqui já? Esqueceram, foi? Fica mais passado, né? Quando é feminino. Fica mais pra passar. Eles estão em Tupanatinga? Não, já tem um mês. Só que acho só mais nas quitandas, eu acho, né? Essa aqui é a gente pra pagar no banco, mas para no banco pra pagar no posto de balança. Talvez que ele não recebe nunca. É mesmo, né? É que eu tava filmando, tá vendo, posto de balança. Não tem ligação pra pagar, não. Mas é errado mesmo, né? Tu vem cá, rapaz, tu já até, rapaz. Esse bicho anda que são pés, né? Mas que é todas as filhas. Ô, primo, bota a jaca na bolsa, primo. Eu vou viajar, primo. Já vai viajar, já. A jaca dura ou a mole você pegou? A jaca dura, acabou. Ô, moleque, mas... Já tá aqui. Isso. E essas melancias aqui, tá sem a quanto? Oito. R$8, meu povo. Vem cá na banca do nosso amigo aqui, ó. Todo sábado tá aqui, pessoal. Aí, nesse pontinho aqui. Trazendo várias diversidades pra vocês. Venha conferir aqui ao vivo e conversar com ele. Se for uma moça bonita, vai palestrar um pouquinho, ó. É coisa boa. Tchau, tchau, vou trabalhar aí, viu? Ô, oh, que tá aqui, olha. E tu, Vezinho, como é que tá? Já tomou umas 18? Quer que você quer? Aí gosta, viu? E aí, federal? Tá gostando da feira daqui, tá aí, mano? Nota 10. Choveu muito, foi hoje? Pouquinha. Pouquinha, mas foi bom, agradando, né? Você é o cara da Lagoa Comprida? É nós, sim. O Cabamá. É do Paraguai, viu? Do Paraguai. Valeu, forte abraço. Isso aqui é da Águas Belas, ó. Das Águas Belas, né? É lá do Rio. Lá do Índio, ó. Ô, é caba brabo. É das Índias. Olha o frango aqui, ó. Bom dia, patrão. Bom dia, rapaz. Tá quanto quilo? 13 milhões. 13 milhões. Ó, tá bom, preço. Não aumentou nem abaixou. Tá sustentando, né? Aí o cliente quiser um frango desse inteiro também vende. Se quiser o quilo, vende. Se quiser o peito, nós matamos de qualquer forma. Ô, moleque, mas. E todo dia tá na praça. É, enfrenta a casa da Petróleo. Ô, moleque, mas. Valeu, obrigado aí, viu? Mercado ia com força aqui na feira de rua, meu povo. Aqui, meu pessoal, olha o meu povo aqui. Na feira de Itaí, vamos ter quebra-fio, macaceiro. Olha o Tambrita ali, marcando pra esse Tambrita. Você vê que a choveu hoje, foi na feira? Choveu, logo cedinho. Chuvinha boa. Cê... E veio um seguidor meu aí na sua banca? Veio um seguidor, Cidinho. Cidinho Ribeiro. Cidinho Ribeiro. Lá de São Paulo, Cutia. Entendeu? Vai um abraço pra Cidinho. É. Tá passeando em Itaíba. Ele vai estar aqui até dia 12. E mané, choveu muito hoje, hein? É Mané Procópio, meu filho. Aí não tem como. Que... É, Mané Procópio aí. É, não tem como correr, não. Aí é Procópio. Eita! É isso aí, meu povo, pra vocês aí, ó, que estão aí fora. Vem cá pra banca do Cardoso gastar aquele dinheiro que ele tá precisando. É isso aí, meu pessoal. Gostando do vídeo, se inscreve, comenta, compartilha, senta o dedo no like. Aqui é um pouco do movimento da Feira Livre de Itaíba, Pernambuco. Sempre mostrando aqui a região, mostrando essas duas figuras aí, ó. Mané e Procópio, qual diz o Cardoso aí.
Cardozão tava meio baleado, mas agora já tá novo todo, Cardoso. E aqui é um pouco do movimento da feira livre aqui de Itaíba, Pernambuco. Vem que aqui o negócio é bom, viu? Coisa boa é aqui. Venha participar da feira livre de Itaíba para gerar a economia local. O quilo da macaxeira é R$3, R$3 o quilo da macaxeira. Venha pra cá, pra feira de rua de Itaíba, Pernambuco, meu povo. Gastar dinheiro e gerar economia local. Muita chuva teve hoje aqui na cidade. Choveu muito. Olha o Damião aí dos alumínios. E esse bigodão, vem cá, Damião. Chega, meu filho. Bom dia, Damião, meu filho. Beleza, meu filho, um bigodão desse daí é igual o bigode de Sansão, é? E aí, primo? É R$3. Firme forte, primo, como é que você tá? Tá bom mesmo? A laranja é 6 por 2. Ô primo, como é que tá a boca da primo? Tá boa? A pitomba é... faz de R$1, de 2, de 3, de 4. Todo preço, né? Eu freguei, já. Ô, coisa boa! De 6, de 7, de 8, de 10. É assim por diante. De 9, de 10. Aqui, meu pessoal, minha galera. Agora, diga. Vocês estão vendo aí na tela da televisão e na tela do telefone. Se não é pressão aqui agora. Olha as pressões que tá aqui do meu lado. Aqui. Olha, Cardoso aqui. Vem mais pra cá. Cardoso. Caba Masterchef. O homem que joga doce pro pessoal aqui de Itaíba e Negros com força. E se quiser no quente também tem, né? É, no quente. Aqui tá. Tecido, bota pegado. Pra dar depoimento e dizer... Não, calma aí. Eu tô com duas pessoas que sabem de muita história aqui. Né? Esse daqui sabe de tudo, né? É o repórter. Sabe tudo. Sabe né? tudo, o repórter. E se também sabe um pouquinho, né? Mais ou menos. Da política à pecuária. Mais ou menos. Ó, e Cardoso também, né, Cardoso? Esse Cardoso tem jeito, né? Já vem aqui um seguidor, foi Cardoso hoje aqui já. Que acompanha o Cardoso, acompanha eu lá, a gente. Lá no canal. É São Paulo. São, São Paulo. São Paulo. Seguidor de São Paulo. Seguidor de São Paulo. É Cidinho Ribeiro. Choveu bastante hoje aqui? E aqui no chão em Itaíba choveu bastante. É. Mas choveu um tanto quanto mais ou menos que já vai refrescando a terra. Mas para a gente arar a terra precisa de mais um pouquinho. Mais um pouquinho, né? Mais um pouquinho que é para requer essa fartura aqui. É mesmo essa fartura. Tem o doce, tem a mandioca. Aqui é o doce do Cardoso. E aqui é o doce do Cardoso. Primeira qualidade, doce e queijo de primeira linha. Aí, ó, doce. E você quer queijo, quer doce. Esse é o mole, esse é o mole. Eu costumo chegar aqui e dizer... Cremoso, é um cremoso. Gente, ó, mole, cremoso. Ó, chega o bicho que tá cremoso. Eu prefiro desse e prefiro um pedacinho desse. É bom demais. Cremoso, ó. Aqui é que o cara faça um quebra-queixo desse, cremoso lá no seu Cardoso, olha. Aí quer dizer que é por causa do açúcar? É. Do ponto. Tem que fazer qualidade. Qualidade. Tem que fazer. Porque o pai dele foi 50 anos na profissão. 60. 60? 60 anos. Desculpa que eu falei 50 porque. 60 anos nessa profissão. E o Cardoso trabalhou, mas ele muito tempo. E o Cardozinho sabe o que é fazer. Primeiro. Esse é a primeira qualidade. Doce, cremoso, doce. Churinho de coco. É na medida. E o preço continua a mesma coisa, é? 23, é? R$24. Ah, 24. R$24, R$23, R$25. Depende da casa do freguês. E o queijo? O queijo é R$35. Hoje eu ainda estou fazendo a promoção R$34. Olha. Se eu levar 5 quilos, você faz quanto? Olha, pois, olha. Se você levar 5 quilos, olha. Tem preço também. Ah, pô, diga que eu não quero levar. Vai sair de negócio agora. É. Porque é para revender também. Eu quero 5. Agora não é agora nem no momento. Tenha paciência. Tá paciente. Já tirou até a tabuleira. Foi falar, ué. Me procure quando. Oi, não. Meu menino tá dizendo que ia comprar 5 quilos a você. Eu digo, tá, compra 3, porque para primeira-feira tem que ser 3. Para ver que ele vai botar, né? Mas qualquer coisa a gente conversa com o Cardoso. Conversa. Então nós vamos trabalhar aqui. Ele vai viajar? Então a gente vai trabalhar aqui. Com queijo, com. Como aqui é assim, né? É, como aqui é. Agora aqui é bonito, é, não? Eu fui maravilhoso. Como que é? Como que é? Como que é? Queijo, rapaz. É grande coxinha. Eu pensei que era de pé, bonito. O Cardoso, quando vai pensar que era ele. Não, cara, você é gente boa. Agora, ganhei o dia. Ganhou o dia.
Depois do Torinho. É isso aí, meu povo. É isso aí, minha galera. Fica todos com Deus. Acerta o dedo do like, se inscreve, compartilha e comenta. Maís Pernambucano, diretamente da Feira Livre de Rua de Itaíba. Pra todo mundo aí. Pra toda a região do país e do mundo, né? Então, meu forte abraço a todos vocês que estão me acompanhando. Já estamos chegando a 1.400 inscritos. Com fé e força, vamos dar visualização, vamos compartilhar, vamos dar o like. Aperta o sininho para todos e se inscreve no canal. Vocês vão ver só gente bonita. Porque o bigode branco é respeitado. É sim. Um forte abraço, fica todos com Deus. Tchau. Ah, o galego.